A Luciana continua a concretizar sonhos e desejos pelo país fora. Esta semana fomos até ao Conselho de Mafra, na Encarnação, e passámos o dia na companhia de Dona Carminda, num lar de cuidados continuados. Dona Carminda é fã incondicional da Luciana Abreu, não é? É, muito fã da Luciana e sonhava com uma oportunidade de a conhecer pessoalmente. Portanto, lá está. Nós quisemos realizar o sonho. Dona Carminda, os seus desejos, João, são o quê? São ordens. Ordens. Arranca. Olá, meus queridos. Estamos na São Domingos, residência, e viemos surpreender uma pessoa muito, mas muito especial. Agora vou-me esconder, porque ela ainda não me pode ver. Dona Carminda, ouvi dizer que gostava muito de conhecer, assim, uma pessoa da SIC. Quem é que era essa pessoa? Gostava muito, muito de conhecer a Luciana Abreu. Porquê? Porque era uma rapariga toda jeitosa, toda bonita. Olhe, vai a calhar que eu hoje tive uma companhia muito especial na viagem para cá. Ai, pois tive. Quer ver quem foi? Quer ver quem foi? Dona Carminda! Tá boa! Tá boa, minha querida. Ai, a senhora também. Muito obrigada. Acho, deixe-me sentar aqui à sua beirinha. Acho que isto aqui é muito bonito, tem umas instalações maravilhosas. E tem uma vista que é mal feita. E aqui, como é que a senhora passa aqui o tempo? Passo bem, graças a Deus, passo bem, graças a Deus. Faz alguma atividade? Tem amigas? Tenho cá muitas amigas, muitas amigas. E as amigas gostam todas de mim. Mas a senhora é uma querida, como é que não vão gostar? Onde é que andam as suas amigas, Dona Carminda? Olha, aqui está uma. Aqui está uma. Olá, está boa. Venha cá, prazer, venha cá dar-nos um beijinho. Então, está boa? Tudo bem. Então, a Dona Carminda é uma senhora especial aqui? Sim, senhora, é uma nossa utente muito especial, não é? Damos muito bem, ela ajuda muito os outros utentes. É, sim, senhora. Colabora. Muito meiguinha, não é? Exato. É. Então agora vou jogar dominó com ela e já vem. Boa. Está bem? Batuteira. Ai. Veja bem. É batuteira. Eu ouvi dizer que ela ganha sempre a jogar dominó, é verdade? Um bocadinho batuteira. Eu vou tirar a prova, vou fazer a prova de novo. Não, não tenho o número 12. Nem o número 4. Nem o número 4. Nem o número 3. 3 tem de ir. Tem, então pode jogar, porque eu não tenho. Boa, foi um empate. Vamos agora mostrar a capela. Ah, vai mostrar a capela. A capela. Então vamos. Realmente, que linda. É, muito bonita. Ai, que é tão bonita. É, muito bonita. Estamos, sexta-feira, estamos missa às 5 horas. E estamos, vamos cá outra vez ao terço, quarta-feira. Vamos rezar um bocadinho as duas. Vamos rezar. Vamos rezar. Esta sala é muito agradável. É muito agradável. São aqui os trabalhos manuais, as ginásticas. Tudo. Ah, boa. Olha, vou tomar a nova sala em bola. Ah, boa. Extrair isso aqui. É. Então este é o ateliê. Dona Carminda. Olha, este tricô sou eu que faço. É, faz tricô. Faço este tricô. Olha que giro. Esta vai ser para quem? É para aquela menina Alonso. Andou, Violeta. Andou. Minha querida Carminda. Obrigada por este dia maravilhoso passado ao seu lado. Adorei. Obrigada. Eu. Obrigada. Gostou deste dia? Gostei muito deste dia. Vai ficar para sempre no seu coração? Vai ficar para sempre no meu coração. Aí em casa, quem sabe se não é o próximo a ser surpreendido?